Os patinhos são qualquer tipo de pato jovem ou patos bebês. Os patos são aves aquáticas. Eles nascem com uma aparência diferente dos patos adultos. Os patinhos logo desenvolvem suas próprias penas e são capazes de nadar, andar, voar, encontrar comida e migrar no inverno. Mas, enquanto pequenos, a mamãe pata estará sempre por perto dos patinhos. Quack, quack.
Maybach music. Can anybody out there?